Olá, tudo bem? Neste vídeo, eu separei alguns termos jurídicos para compartilhar com vocês de uma maneira muito simples, para que todos possam compreender, ok? O primeiro que eu gostaria de falar com vocês é o termo processo. O que é o processo? O processo é o meio pelo qual todo cidadão busca o Estado por meio do Poder Judiciário para defender algum direito violado ou buscar a prevenção de algo, de algum direito que também pode vir a ser violado. Esse é um termo, é a maneira bem simples de a gente entender o processo. Então, toda vez que você for lesado, você achar que foi lesado ou você está prevendo de que algo possa acontecer com os seus direitos, você busca o Poder Judiciário para se defender dessas ameaças ou dessas violações, ok? Partes. O que são partes de um processo? Para entender partes, é só você polarizar. Partes é o autor e o réu. Pode ser pessoa física ou pessoa jurídica, mas partes é isso, autor e réu. Pode haver algumas outras subclassificações, outras classificações por meio da dinâmica processual? Pode, mas eu acho que para a gente entender esse termo partes, é bom a gente se manter apenas nessas duas conceituações. Autor e réu. Ponto final. Petição inicial. O que é uma petição inicial? É o documento que dá início ao processo. Esse documento que foi feito narrando a violação do seu direito ou ameaça a violação do seu direito é o que dá início ao processo. E o nome dele é petição inicial. Contestação. O que é contestação? É o documento do réu para se defender da sua petição inicial. Isso é a contestação. A citação. O que é a citação? A citação é o ato pelo qual o réu toma ciência de que ele está sendo processado, de que ele tem um prazo para recorrer ou para contestar aquela sua ação ou aquele seu recurso. Intimação. O que é intimação? A intimação é todo aquelas informações que são publicadas, de todos aqueles atos do juiz, para te fazer alguma coisa ou te dar um prazo para que você faça alguma coisa dentro do processo. Isso é intimação. Esse segundo tópico eu separei de duas formas. Primeiro é audiência de conciliação. O que é audiência de conciliação? É aquela reunião onde o juiz faz com o réu, com o autor, com seus respectivos advogados, ou não, dependendo da audiência de juizado, até 20 salários mínimos, você não precisa de advogado. Vamos supor que você entra com um processo sem advogado, e há outras exceções também. Mas essa audiência de conciliação, o juiz apenas vai perguntar, ou o conciliador vai perguntar: há possibilidade de acordo? Sim ou não? Não havendo, marca-se audiência de instrução ou de instrução e julgamento, onde o juiz vai ouvir testemunhas, colher depoimentos, analisar provas, e inclusive nessa mesma audiência ele pode dar a decisão dele, julgar o processo. Essa é a questão da audiência, que ela pode ser de conciliação ou de instrução e julgamento, ou uma só, ela pode ser una, né? Ela pode ser uma. Então pode ser audiência de conciliação, instrução e julgamento. O que que é a sentença? Bem simples, pessoal. A sentença é o ato pelo qual o juiz finaliza o processo. Acabou o processo. Você fala: não, Giovanni, mas o processo não acaba aí. Realmente, mas um processo de primeira instância, ou dependendo da dinâmica que você tem, aí lá em cima é acórdão, finaliza ali com a sentença judicial. Essa é a conceituação que eu posso te dar para a sentença. Recurso. Toda vez que uma das partes se sentirem injustiçadas ou não aceitarem essa sentença, elas podem buscar pedir uma nova apreciação do seu pedido a um juiz superior ou a órgãos superiores. E por fim, as custas processuais. O que são as custas processuais? São todos aqueles gastos oficiais dentro do processo. Isso são custas judiciais ou processuais. Tudo que é intimação, né, oficial de justiça, publicação em diário oficial, ou todas essas despesas para recorrer,
Então, todas essas despesas, elas são chamadas de custas processuais. São os valores que você paga para que os serventuários da justiça façam algum ato ou promovam alguma coisa dentro do seu processo. Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, acesse giovannisantos.com.br. Se inscreva em nosso canal. A gente pretende estar aqui produzindo vídeos extremamente úteis para a sua vida. O nosso canal é voltado para você, cidadão comum. Temos uma área do nosso canal voltado especificamente para advogados, mas você que terá muitas informações que vão lhe ajudar no seu dia a dia. Um grande abraço e até o próximo vídeo.